Pega esse pé. Mais pra cá? Pé atravessado. Bora pra trás. Uma mesa. Mais forte. Isso. Outro pé. Isso. Chute. Banca. Isso. Chute lateral. Outro filho legal. Quero porrada. Quero desculpa. Porrada. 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 Ah, com a mão? É. Levanta essa mão pra cima. Levanta essa mão pra cima. A mão pra cima. Pra cima.